that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential, it's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And they tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential, it's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't get the fuck out of my way, then got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Fala pessoal do YouTube, como é que vocês estão? Hoje eu vou fazer o vídeo, o review. Eu sei que vocês pedem review bem rápido, então eu vou tentar fazer rápido, mas falando tudo que precisa falar, tá? Nós vamos fazer o review. Essa maravilhosa, né, fritadeira elétrica. Vamos para o nome dela? Ela é uma fritadeira elétrica Xiaomi, né? E ela não é da Polishop, ela é apenas, vamos dizer, a Polishop tá fazendo a parte do marketing. Então, tem muita gente enganada, tá?
Essa fritadeira, ela não é da Polishop. A Polishop tá vendendo ela, inclusive eu comprei pela Polishop e fazendo o marketing dela, tá? A Polishop, ela não tem produto dela, ela tem parceiros. A última airfry também, ela não tinha, não era dela, era de uma outra marca, se eu não me engano era da Valita, tá? Então, é importante falar isso aí. Então, essa fritadeira, ela se chama Xiaomi Smart IR, né? Sabe por que ela se chama assim? Porque ela se conecta ao celular. E daqui a pouco eu vou ensinar tudo para vocês como é que faz receita. A gente vai fazer duas, pelo menos duas receitas aqui, rapidinho com vocês, tá bom? Começando, a gente tem que falar alguns detalhes muito importantes dessa fritadeira. Eu vou mostrar algumas coisas aqui muito importantes, que são as saídas de ar. Eu vou pedir minha esposa para mostrar. Primeiramente, ela tem essa saída toda estilosa aqui, ó, né, que fica aqui em cima da airfryer, tá? Vou tentar mostrar aqui para vocês. E aqui tem essa saída de ar aqui, ó, que vocês estão vendo, maravilhosa, né, ao redor dela todinha. Então, aqui em cima dela tem esse símbolo aqui, ó, não sei se vai dar para vocês verem, o símbolo MI, tá? E aqui sai ar quente. Então, quando ela estiver funcionando, evite pôr a mão aqui, porque não que você vai queimar, mas é um pouquinho quente, tá? Ela também tem saída de ar aqui, né? Aqui. Aqui do outro lado e aqui, ó. A parte que vai esquentar mais é aqui. É, se você colocar a sua mão aqui, ó, você vai sentir bem quente, tá? Mas se você pôr a mão virada assim, vai te queimar, tá? Então não coloque a mão aqui, ok? Isso é muito importante falar. Bom, a Polishop, ela veio com um fio muito interessante, tá? Que é esse fio aqui, beleza? Ela tem alguns modelos que você pode ainda comprar mais antigo, que vem com a tomada da China, ou então a tomada da Europa ou dos Estados Unidos, mas não tem problema, é só comprar um adaptador, tá? Eu já tive a sorte de vir com a tomada do Brasil. Deixa eu mostrar para vocês. É, e lembrando, pessoal, uma coisa muito importante. Ela não é bivolt, tá? Então você, quando for comprar, escolha a voltagem, né? Se tá lá nas Casas Bahia, tem que pular. Inclusive, ele já põe para você, né? Não esqueça a voltagem, tá bom? Uma vez eu fui comprar o cozidor e tive que trocar, porque veio 220, aqui é 110. Então deixa eu mostrar para vocês, ó. Ele é um fio bem grosso, tá? Muito grosso, é da grossura do meu dedo, ó, só para vocês verem. E tem que ser assim, tá? Já vou explicar para vocês. Ele tem o fio terra, o que eu gosto muito, tá? E ele vem no padrão do Brasil. Maravilhoso, tá? CP, por que que esse fio é tão grosso? Deixa eu explicar. Quando você for fazer a cozinha, né? Vamos supor que você está construindo, você tem que deixar pelo menos uma tomada da sua cozinha preparadas para equipamentos pesados. Equipamentos como liquidificador mais potente, né? Uma air fry, né? Uma chapa, né? Como eu tenho aqui, que eu já tenho um vídeo, a chapa da Oster. Por quê? Essa tomada tem que ter fios grossos, né? Essa tomada aqui, ó, vou mostrar, pedir minha esposa mostrar. Essa tomada aqui, ela foi feita pelo pedreiro com fio de 6 milímetros. Então, se você colocar isso daqui numa tomada que não é preparada, pode derreter o fio, tá, pessoal? Por isso, né, tenha na sua cozinha uma tomada preparada para esses equipamentos pesados. E o fio dela é grosso porque esquenta muito, tá? É, uma coisa que eu percebi dessa fritadeira é que ela é muito silenciosa em relação à minha anterior, tá? Inclusive, eu tenho vídeos aí da anterior, né? Você pode assistir. Então, ela é bem mais silenciosa que a minha Polishop anterior, tá bom? Bom, agora eu quero mostrar para vocês a gaveta dela, né? Isso é importante. E eu, antes de mostrar a gaveta, eu acho que eu vou mostrar os pezinhos, que eu achei muito legal também. Vou virar aqui, ó, só para vocês verem. Ó, ó os pezinhos que ela tem. Tem umas bolinhas assim, ó, tá? O que ajuda a conter o calor, dá mais resistência e segurança. Então, ela não fica, né, arrastando, ela fica firme. Eu achei isso aqui demais, tá, pessoal? E agora eu vou mostrar para vocês a gaveta. A gaveta dela, ela vem bem rígida. Eu acho que ela é feita assim para que quando ela tiver muito tempo, né, ela fica ainda rígida, né? Se ela vier mole, isso aqui vai ficar uma porqueira, né? Então ela tem essa, né? Essa, ela é bem rígida e ela já vem
com essa gradezinha aqui, ó, né? Que isso aqui é até ideia minha. Que você pode pôr o alimento e pode pôr a grade e pôr outro alimento por cima. E uma coisa muito importante que você tem que entender é que aqui dentro tem essa outra grade aqui, ó. Então você pode tirar puxando ela, muito fácil de sair, ó. E ela tem os furinhos. Por que que tem esses furinhos? Para que você, né, o óleo caia aqui dentro e seja coletado. Inclusive, a Xiaomi fala que você não precisa, né, estar sempre cozinhando com a panela diretamente. Você pode pôr, por exemplo, papel alumínio para que você não suje a panela. Então, você pode revestir ela de papel alumínio, né, e colocar isso aqui por cima. Não tem problema você não sujar a panela, tá bom? Isso aí está no manual da Polishop. Eu vou mostrar aqui para você que você, para colocar, é muito fácil, é só você colocar e apertar para baixo, pronto, ela encaixa e show de bola. Precisou tirar, é só puxar aqui novamente, tá bom? A gente já vai mostrar esses detalhes para você. Ela tem aqui, ó, saída de ar, para fazer com que o calor circule por ela. Ela tem essas aberturas aqui, né, vou ver se dá para vocês enxergar aí, ó, tá vendo? Ela tem deste lado, deste lado e deste lado, para circular o ar e o calor, né, fazer com que o alimento frite mais rápido, né? Então é muito legal. Ela é menor do que a da Polishop anterior. A Polishop que eu tinha era 5,5 litros, se não me engano. Essa aqui é só 3,5 litros, mas dá para fazer qualquer coisa que você quiser, tá? Só que você vai fazer aos poucos, faz um pouquinho, depois faz mais um pouquinho, tá? Mas vai de boa. Não dá para pôr um peru, né? Mas dá para pôr um franguinho, tá bom? Beleza? E ela tem uma coisa aqui que eu acho muito legal que eu quero mostrar para vocês. Ela tem aqui, ó, aqui dentro, tem esse negocinho aqui, ó, que vai pressionar, né, a tampa dela e dar firmeza. E também tem saída de ar aqui, ó. A saída de ar aqui também para o ar quente. Aqui dentro, eu não sei se vai dar para mostrar, tem uma grade também, ó, para ajudar na proteção dela. Então, pessoal, é um equipamento topo de linha. Muita gente me faz essa pergunta, né? Já me fizeram da outra Polishop, me pergunta: CP, por que que eu vou investir R$1.000 no equipamento desse, sendo que tem equipamentos da Mundial, da Fico, que é metade, R$300, R$400. É simples. Sabe como que esses caras fazem essa fritadeira mais barata? Eles pegam, né, a fritadeira mais cara e vai tirando componente, tirando circuito. E aí vai ficando mais barato, porém vai ficando no lixo também, tá bom? É isso aí, agora vamos mostrar alguns outros detalhes aqui com vocês. Beleza, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês a parte da configuração. Lembrando que a melhor opção para você usar ela é no seu celular, tá? Então ela se conecta ao seu Wi-Fi, né? E aí você pode fazer algumas configurações e etc, né? E eu vou mostrar para vocês algumas coisas, então vem comigo. Bem, vamos começar então ligando a nossa Airfly, tá? E agora eu vou mostrar alguns detalhes aqui para vocês, tá? Beleza, pessoal, aqui nós temos um botãozinho para ligar. Eu não sei se vai dar para ver e eu não sei se dá para filmar. Ele é bem, eu não sei porque que eles botaram branco, podia ter posto mais escuro, né, uma cozinha, mas tá aqui o botãozinho. Então, para ligar ela, você simplesmente vai apertar esse botão. Não precisa ficar rodando e nem apertando nada aqui não, tá, pessoal? É aqui, ó, tá? Ligou, aparece o símbolo MI, que ela é da Xiaomi. Você pode fazer configuração manual, ou seja, você pode ajustar ela manualmente, mas eu quero fazer a parte de configuração. Eu notei uma coisa interessante nela. Depois que você tira da tomada, inclusive você não precisa tirar da tomada não, mas se você quiser, ela volta às configurações anteriores. Por quê? Porque ela se conecta ao Wi-Fi e pega a memória do Wi-Fi. Eu acho que é isso. Ou tem alguma bateria nela, né? Então, mesmo que você tire da tomada, ela volta para a configuração, né? Antes mesmo ela estava em inglês, agora está em português, tá? Então, uma coisa muito importante. Nós vamos para a parte de configuração. Você vai girando aqui, ó, e ela vai mudando as opções. Batata frita, asinha, peixe, bife, camarão, vegetais, bolo, frutas, que são as opções que a galera usa muito. Tem a opção de agendar, tá? Depois eu vou fazer um vídeo sobre isso. E tem a parte de configuração. Quando você chega na opção que você quer, você tem que apertar, ela dá um clique
E aí você vai mudar o quê? Vai mudar idioma, vai mudar o Wi-Fi. Ele tem só duas opções, idioma e Wi-Fi, tá? Então, como eu já configurei o meu Wi-Fi, você pergunta como é que configura? Configura pelo celular, tá? Então, não precisa. Mas eu vou mostrar a parte de configuração aqui. Vou pedir a minha esposa o celular dela para a gente mostrar como é que funciona, tá, pessoal? Beleza, pessoal. Agora a gente vai fazer a configuração, né? Vocês viram que idioma a gente configurou ali na própria máquina. Agora eu vou configurar, né, a parte do celular, tá? Então, para minha esposa também usar, né? Sci-Fi. CP tem limite? Não fala no manual se tem limite, não. Deve ser muitas pessoas, né, pessoal? Então, como aqui em casa só duas, né? Então, é tudo super tranquilo. Então, vou pedir aqui minha esposa para mostrar para vocês os detalhes. Beleza, pessoal? Gostei do manual? O manual eu achei bem tranquilo, né? Só que você tem que lembrar que ele tem várias línguas, né? Tem a parte aqui do português. Tudo que eu tô falando aqui, tem aqui para vocês, tá? E tem a parte do aplicativo aqui também. Deixa eu só caçar onde é que tá. Aqui, ó. Ele fala para conectar a Xiaomi no aplicativo. E aí você vai usar a sua câmera para usar isso aqui e pegar, tá? Vou pedir minha esposa para vir aqui para a gente fazer isso aqui e tentar mostrar, tá? Aí tu vem aqui, pessoal, ó. E vai filmar. Não sei se minha esposa faz essa opção. Ah, aí, ó. Agora foi. Aí você vai exibir opções, tá? Beleza? Vou mostrar aqui para vocês, ó. E aqui a gente vai abrir o link. Abriu o link, meu querido, vai entrar na Google Play, certo? Se tudo der certo, né? Deixa eu ver. Não era bem aqui que eu queria, não, mas tudo bem. Ah, agora foi. Agora a gente vai instalar. Beleza? Instalação super fácil, né? Aí. Agora tu vai em abrir. Manda abrir o aplicativo. Show de bola, que beleza, pessoal. Você tem que concordar, né? Obviamente. Senão eles vão ser processados. Concorda de novo. E aqui tu vai escolher o idioma da sua região. Pode pesquisar aqui, ó. E pode pôr português. Brasil. Aí, ó. Vamos pôr em Brasil. Show de bola. E aí, ele vai pedir para entrar, né? Você tem que fazer uma conta na Xiaomi, tá? Beleza? Eu vou pedir minha esposa para fazer rapidinho aqui e eu já mostro com vocês, tá? Ainda não há dispositivo. Eu venho aqui, ó, no maisinho, tá? Tá vendo o maisinho aí? Vou apertar o mais. Adicionar dispositivo. Beleza. Aí eu vou avançar. Nossa, mas é difícil filmar celular, viu? Vou permitir, vou habilitar, tá? Aí aqui a gente vai procurar o aparelho, né, que nós queremos. Às vezes ele automaticamente reconhece aqui, tá? Mas não tá sendo o caso. Então eu venho aqui e vou colocar a fritadeira elétrica. Deixa eu caçar ela rapidinho aqui. Aqui, ó, fritadeira elétrica, tá? Eu vou clicar na fritadeira. O meu modelo é o AI não sei o que, né? Então é essa aqui, ó. Essa aqui, Smart. Beleza. Aí, ó, é essa aqui, você verifica se é essa mesmo. E aí a gente vai conectar. E vai aparecer a barrinha aí, vai se conectar ela. Só precisa fazer isso uma única vez, tá? Mesmo desligando a tomada, ela reconhece. Pessoal, implicou com o celular da minha mulher. Não sei o que foi, arrumou uma birra, mas não entrou de jeito nenhum. O meu é dois palitos e ele entrou. Ou talvez é, sei lá, a internet hoje não tá muito boa. Mas outra hora eu explico pra vocês. Mas permite sim. O cara fez o teste num vídeo que eu vi. A família toda usando vários celulares. Então não sei o que foi. Deve ser implicância com o celular da minha mulher. Beleza? Aqui já tá ativado, tá bonitinho, tá? E aqui eu quero mostrar pra vocês. Você tem as principais receitas diretamente aqui na tela. Tem batata frita, asinha, inclusive eu vou pedir minha esposa para colocar essa batata numa vasilha, por favor. Então você tem batata frita, você tem peixe, asinha de frango. As coisas mais comuns já ficam aqui na sua frente, ó, à disposição. Lembrando que você pode mudar aqui, e aqui também tem a opção de batata frita. É só você girar aqui, ó, ele vai mudar, tá bom? Então você pode
usar o celular ou pode usar aqui também. E, inclusive, tem a opção manual que você mesmo coloca a temperatura e você mesmo coloca quanto tempo, tá? Então, você já tem essas opções. Mas o mais legal é fazer no celular, né, pessoal? Eu, pelo menos, penso assim. E aqui, ó, uma coisa muito legal é que você tem várias receitas. Então, quando você clica aqui em mais receitas, vai abrir uma bandeja aqui para vocês com dezenas de receitas, né? Não, nem sei se são boas, né? Brócolis assado, será que fica bom? Ó, hambúrguer, batata frita, tofu, tiras picantes. Então, tem um tanto de receita aqui. E o mais legal é que o próprio aplicativo vai te dando as dicas e a receita vai ficar aqui na tela. Hoje eu vou fazer 3 receitas, bem rapidinho, tá? A primeira receita é a famosa batata frita, que minha esposa já tirou ali, já tá descongelada, tá no jeito, tá? Então eu vou aqui, ó, na opção de batata frita e clico. Ele vai perguntar se você quer fazer um pré-aquecimento antes, tá? Se você quer agendar, tem a opção aqui de você agendar também, ó, se você quiser. Às vezes você não quer fazer a batata frita, você quer deixar a batata frita aqui dentro e mandar assar depois, você pode fazer isso, tá? Então você tem algumas opções aqui, tá? É, no meu caso, eu vou usar apenas a parte de baixo. Na próxima receita eu vou fazer com a gradinha também, tá? Então eu vou usar apenas metade. Quando ele fala assim metade, quer dizer que é que você está usando somente a bandeja de baixo, não está usando a grade, tá bom? É, aqui você pode mudar a temperatura. É, batata frita normalmente eles deixam 200 graus e o tempo de cozimento ele está sugerindo 15 minutos. Eu não lembro se é isso tudo. Eu acho que era 10, né? Então, ele está sugerindo 15 minutos. Se você quiser mudar, você pode mudar. Eu não vou mudar, eu vou deixar nos 15 mesmo. E vou iniciar, tá? É dessa forma, tá, pessoal? Então, você pode fazer isso daqui, ó, usando o seu próprio aparelhinho. E aqui ele vai te mostrando como é que você faz, né? Primeiro você tem que lavar as batatas. Ele vai explicando tudo. O que eu achei muito legal é isso. E aqui, ó, minha esposa tinha falado do papel alumínio. Ó, aqui é o desenho do papel alumínio. Você pode usar o papel alumínio, tá? E você pode usar outros tipos de papel também. E aqui você tem a opção de começar a programação. Eu vou começar a programação, tá? Eu vou colocar um pré-aquecimento, porque é bom você aquecer ela antes, né? Antes de fazer. Então eu vou aqui, ó, em pré-aquecimento. Show de bola. E vou iniciar. Ela vai apitar. Cadê? Demais, né, pessoal? Demais. Usando o celular, hein? Demora para conectar para encardir, mas depois que conecta fica top, tá? Vamos esperar ela fazer um pré-aquecimento. Esse pré-aquecimento normalmente é 1 minuto ou 2, eu não me lembro quanto. Deixa eu olhar aqui. Ah, deve ser 1 minuto, tá? E você pode fazer a pausa se você quiser. Você espera 1 minuto aí, pode pausar aqui, tá bom? Então, vamos esperar ela fazer o aquecimento. Se demorar de muito, eu ponho pausa e eu já vou colocar a batata aqui para vocês verem. Ele já falou que terminou o pré-aquecimento, apitou, falou aqui para mim que tá tudo ok. E agora a gente vai começar a programação, tá? Então, vamos começar a programação. Só que eu esqueci de pôr a batata, né? Então é só pausar aqui, não tem problema, você pausa. E agora a gente vai pôr a batatinha aqui dentro. Agora a gente abre a bandeja, ó. Show de bola, a bandejinha tá aqui. E eu vou colocar a batata aqui direito, já, direto, tá, pessoal? Ó, tem um detalhe, é importante. Minha batata ainda tá congelada, ó. Ó, gelo. Então quer dizer que 15 minutos, eu acho que vai ser pouco, hein? Qualquer coisa a gente bota mais 2, vamos esperar para ver. Ele mostra pra gente aqui que a bandeja tá colocada e a gente vem aqui em retomar. Retomou, ele vai fazer a batata. Mais ou menos em 15 minutos a gente volta aqui para mostrar para vocês, tá bom, pessoal? Vamos ver se está pronto, pessoal. Ó, já avisou para mim que tem horas. Aí, olha que beleza. Fritinha maravilhosa. Vou pegar uma vasilha ali para tirar. Ah, tá bom para vocês? Vamos lá para a segunda receita, hein? Agora é a segunda. Vamos colocar aqui uns negocinhos aqui para a gente fazer.
E eu vou fazer manualmente agora para mostrar para vocês, tá bom? Beleza, pessoal. Aqui, ó, no, na mandioquinha tá falando que eu tenho que pôr 3 minutos, mas eu acho que é pouco, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pôr os 3 minutos que eles pedem, mas aí eu tenho certeza que vai precisar pôr mais tempo, né? Eu dou uma virada e show de bola, ok? Isso aqui tem que ficar no congelador, obviamente, senão vai estragar, tá bom? Então vamos colocar ela aqui agora. Beleza, pessoal? Vamos cortar aqui, ó, a paradinha do sucesso. Segurar para não cair. Show de bola. Aí a mandioquinha tá aqui no jeito pra gente colocar, tá? Então eu vou tirar aqui, ó. Vou colocar aqui um pouquinho aqui. Beleza? Aí a mandioquinha tá aí. Só que eu vou usar isso daqui agora para demonstrar para vocês a utilidade. Tá vendo isso aqui, ó? Ele tem umas gradinhas. Isso daqui que eu tô mostrando, ó, vai ficar, né, separando. Não tem problema se isso ficar encostado, por exemplo, no bife, não tem nada a ver, tá? Você pode pôr aqui, ó, e vai ficar dessa forma aí que eu tô mostrando para vocês, ó. Aí você vem e completa o restante. Completa o restante aqui, ó. E show de bola. Só que na hora de programar, tem que lembrar de falar que tá com duas bandejas, tá? Então, beleza. A gente vai colocar lá, ó, nossa air fry. Pressionar. Eu vou colocar na opção manual. Por quê? Porque eu vou programar manualmente ela, tá? Beleza. Aí, como eu quero manual, eu vou clicar aqui, ó. Manual. Que temperatura? Pode ser 180? Pode ser 180, mas pode ser mais também. Vou deixar 180, tá bom? Eu quero 3 minutos. 3 minutos, ó. Só 3 minutos. Eu acho que 3 minutos vai ser pouco, mas não tem problema. A gente põe 3 minutos, abre, vira e depois põe de novo, tá? Então, pronto. Tá funcionando. Vamos esperar 3 minutos. Daqui a 3 minutos e nós voltamos. Já acabou e a bicha tá pitando, tá avisando que é pra tirar. Então, let's bora, vamos subir aqui a câmera um pouquinho pra gente ver se o negócio ficou bom ou ainda precisa de mais um pouquinho. Vamos abrir aqui. Eu acho que precisa de mais uns 3 minutinhos, tá? Não precisa virar, tá bem assando bem. Então a gente vai pôr mais uns 3 minutinhos aqui, tá bom? Pra ficar top, mas ela não precisa de muito tempo não, viu? 3 minutos pra mim já tá bom mesmo. Então vou colocar aqui mais 4 minutinhos, vai. Né? Só pra gente... Isso, 5 minutos. Pronto. Vamos esperar 5 minutinhos. Daqui a pouco eu volto pra gente ver como é que vai ficar. Tá terminando, pessoal. Daqui a pouco ela vai apitar. Vai dar o apito. Aí, apitou, concluiu. Aí tu vem aqui, ó, e abre pra dar uma olhada. E vamos ver se tá bom, né? Vamos ver se tá bom. Olha só, rapaz. Rapaz, tá uma delícia. Acho que eu vou botar só mais 2 minutinhos pra dourar mais. De 3 minutos foi pra 10, né? Vamos botar mais 3 minutinhos, pessoal. Manual. Manual, 180. Pronto. Vamos pôr mais 3 minutinhos e vamos esperar. Mas, odinho do céu, a batatinha tá uma delícia, ó. Bom demais, pessoal. Tá ficando pronto ali? Cara, achei demais, bicho. Demais. Tudo avisa no celular, né? Mostra tudo na tela se tá pronto. Você pode fazer pelo celular mesmo, cara, incrível, demais mesmo, tá? Agora eu vou terminar aqui de assar e vou deixar os trechos finais aí com vocês e também vou assar um mini ticket, tá? Então são 3 receitas que eu prometi e vai fazer, tá? Agora eu vou fazer o seguinte, pessoal, eu vou iniciar uma série da Airfry, tá? E a gente vai fazer várias receitas incríveis, vai fazer espetinho, vai fazer... Vou fritar ovo, fazer omelete, hein? Você acha que não pode? Vou fazer, hein? E vou fazer muita coisa aqui na Airfry com vocês. Vai ser demais. Eu queria convidar vocês para participar dessa série culinária. Lembrando que é sem óleo, saudável, topo de linha, tudo digital. E é uma das melhores fritadeiras que tem no mercado, se não for a melhor, tá? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o like. Se inscreva no canal. Até a próxima. Valeu, fui! I want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.